Até há coisa de um ano, a minha vida era bastante normal. Vivia no melhor sítio de sempre. Adoro-te, Brooklyn. Tinha dois pais fixes e adorava tudo a ver com ciência e super-heróis. Mas tudo mudou. Depois do meu pai falecer num atentado na Câmara, eu não queria acreditar que nunca mais o veria. Mas o Peter Parker e a tia dele, a May, apoiaram-me. Tal como o Spider-Man, que é o Pete, como vim a saber mais tarde. Inacreditável, não é? Quando a crise do sopro do diabo começou, as coisas ficaram intensas. Parecia que todos os inimigos do Spidey andavam à solta. Fiz o que podia para o ajudar. Depois disso, acreditem ou não, uma aranha mordeu-me. E eu comecei a mudar. Não quis preocupar a minha mãe, por isso fui ter com o Pete. Agora, somos oficialmente Spider-Manos. Ele tem andado a treinar-me e até estou a ficar bastante bom nesta cena de baloiçar nas teias. Ainda estou a aprender a equilibrar esta responsabilidade com todas as outras coisas que tenho na vida. A escola, os amigos, a minha casa nova. Mudei-me para Harlem há umas semanas. Mas uma coisa posso dizer. Mal posso esperar para ver o que o futuro me reserva. Gracias, chico. De nada. Isto está tão brutal. Eu ajudo. Ei, obrigado. De nada. Ei, também vais pintar um novo Spider-Man aí? O miúdo? Sim, talvez. O original é o meu favorito, sabes? Entendo. Ei, a mercearia do Theo fica por aqui? Sim, ali embaixo com o letreiro amarelo. Vê-se bem. Obrigado. Isso está um espetáculo. Podias deixar um espacinho para o Spidey novo? Nunca se sabe. O transporte. A voltar para lá. Mesmo bem. A Raft é feia, mas segura. Desde que tenham corrigido as vulnerabilidades relacionadas com o polvo. Esperemos que sim. Ok, já estou perto. Chego daqui a nada. Devia dizer à mãe que chego tarde. Miles, que tal? Tens a lista de compras? Olá, mãe. Sim, mas a mercearia não tinha leite de coco. Vou ver se encontro na baixa. Oh, obrigada. Mas evita o centro. O trânsito está horrível por causa do transporte prisioneiro. Ah!
Ah, sim! Boa ideia! Temos-nos ao jantar, mãe! Fogo! Como é que o Pete aguenta isto da identidade secreta? É que estressa-me tanto! Ok, calma, calma. Vais ajudar o Spider-Man a fazer de segurança numa enorme transferência de prisioneiros. Tu consegues. Inspira, expira. Calma. Estás aqui? Vim só abastecer-me de café. Como é que consegues beber? Com muito, muito cuidado. Ok? Vamos a isto. Hélice 2 a caminho com carga pesada. Recebido, Hélice 2. Estamos a vê-lo. É uma operação grande. Tem de ser. Centenas de criminosos fugiram da Raft no ano passado. Chegou a hora de voltarem. A polícia não quer correr riscos. Especialmente com o nosso convidado de honra. Estamos com muita interferência. Aquilo leva um dos tipos que ajudaram o Dr. Ock? Acho que sim. Pode ser o Vulture, pode ser o Scorpion. Pode ser alguém maior. Ok, temos um problema. Vamos aqui, Marcos, tá bom? Eu trato disto, Pete, na boa. Miles, não! Está preso! Hélice 2, vai cair. Peso mal distribuído. Visa 1 para 2, PSA. O Lab não responde. Vamos cair! Hélice 2 em queda! Hélice 2, vai cair! Prepare-se, prepare-se! Hélice 2 despenhou-se. Não há vítimas! Carga comprometida! Equipa de emergência enviada! Aguenta, Hélice 2! Pete, desculpa, eu não era isto que eu... Tudo bem, vamos tratar disto. É só conter isto antes. Que aquilo aconteça! Olá, araminhas! Mas tens de conter os fugitivos! Certo! Conter! Vamos a isso! Prepara-te para o Pete nunca mais me vai confiar uma missão como esta! Bom trabalho com o helicóptero, miúdo! Foi bem heróico! Ei, pessoal! Bora lá fazer uma pausa! Para falar sobre isto! Vá lá! Não! Ok! Vais ter de pagar por isso! És um homem morto! Não posso desiludir o Pete! Tenho de controlar a situação! Espera, espera!
braço? Jogas beisebol? Sério, qualquer equipe de topo que levantava. Tens uma carreira nova a começar. Como estão as ruas, Spider-Man? Sinceramente, um bocado assustadora. Adoro Nova York. Adoro esta cidade. Nunca tinha visto o grande anel. Ele é mesmo uma obra de arte. Eu não descobriria assim. Adoro essa. A minha é... Uau! Tipo, uau! Cuidado com a porcaria das teias! Manchete má, fico feliz. Oh, raios, raios, a festa de inverno! Pete, isto está a começar a correr muito mal. Não penses assim. Nós vamos trabalhar. Só temos de continuar a trabalhar juntos. Falar nisso, podes dar-me uma ajuda aqui em cima? Sim, claro. Eu ajudo. Ok, Pete. Eu consigo. Toma as pedras, cowboy. Não, espera. O seu comercial não. Agarra-te bem, aranhinha. Spider-Man, olha. Sinto uma ajudinha. Tu estás a salvo? Eu também! Tens algum hobby que não seja destrutivo? Gosto de pescar! No Volga! Isso parece! Fixe! O poder sobre a vida e a morte fascina-me! Menos fixe! Apanhei! Não tens de quê? Não! Assustas! Bebê! Ei! Sabes que estás a arruinar o Natal, certo? Passei os últimos 6 natais preso para trás de 10 metros de taça! Tenciono desfrutar desta! Ele é uma ameaça! Muito grande. É uma ameaça cobarde! Muito fácil. Talvez é fraco de espírito! Olá, Jonah! Fica-te bem! Muito natalício! Ameaça! Uma ameaça inepta, traidora e desvairada! Mesmo aqui! Birro, onde estás? Está a ficar tarde. Olá, mãe. Sim, leite de coco. Ainda estou à procura. Tem sido uma espécie de aventura. Tu estás a correr? Sim, desculpa. Tenho de apanhar o comboio. Mira, amigo, não sejas mentiroso. Compra o leite e vem para casa. Sim, mamá. Te quero muito. Eu também te quero. É agora ou nunca, Miles. Temos que travar. A caminho. Ah,
vamos aquecer as coisas. Mal, mal, muito mal. Pete, estás bem? Não. Não, não, não! Eu estou bem. Apanhei-o. Vou na tua direção. Prepara-te. Ok. Pois. Talvez a... Preciso de um tempinho. Aliás, nunca os tragam para lado nenhum! Isto é um grande conceito, Alexi! Ok, isso foi bastante bom! Está difícil, estás a melhorar a situação! Fogo! Estou a tentar ajudar! Vou-te abrir a cabeça! Por aqui. Diz que os fugitivos estão aos tiros. Ajuda a polícia. Não consigo aguentar um pouco mais. O Pete está a contar comigo. Tenho de travar estes tipos. Estão espalhados pela ponte. Aguenta, meu! Aguenta! O Pete precisa de mim. Tenho de ir. Spider-Man, estás bem? Este Spider-Man está variado. Queria trocá-lo por um novo. Ah, acho que este serve. Miles, sai já daqui! Deixa-nos... Ai!
que um gêmeo na cidade sequer! Células elétricas? Campo de indução? Tu sobrevives enquanto o teu mentor parece. Que inesperado! E tu estás a usar palavras além de esmagar e rebentar. Muito inesperado! Estás vivo? Mais ou menos. Pessoal? Uau, vocês? Uau! Simon Krieger. Chefe de investigação da Roxanne Energy. Prazer conhecer-vos. Igualmente. Desculpe, acho que a bola foi parar ao vosso quintal. Não. Até nos fizeram um favor. Acabámos de comprar este edifício. Queríamos demoli-lo para construir outro, mas parece que vocês se anteciparam. Quero agradecer aos dois. Derrotaste o Rhino sozinho. Vai chegar longe, amigo. Obrigado. Mas ele continua a ser perigoso. Não, nós retemo-lo até a polícia chegar. Sabem, estes super soldados parecem-me sempre um exagero. Mas depois acontecem estas coisas. Bom, o dever chama. Bem, foi muito bom conhecer-vos. O futuro é promissor. Olá. Ele tem razão. Anda lá. Deixa a polícia fazer o seu trabalho. Sim, obrigado. Sim, está bem. Muito obrigado. Bioeletricidade? Uau! Admito que eu tenho inveja. Olha, eu não sou nada comparado ao original. Acho que devíamos fazer uns testes amanhã. Para analisar a tensão elétrica? Ah, meu... Pois, desculpa. Tenho andado para te dizer que não vou estar por cá durante as próximas semanas. Isto é uma piada à pito que eu não percebo? Não. A MJ foi enviada pelo Bugle para o estrangeiro e pediu-me que fosse o fotógrafo. São uma espécie de férias em trabalho. Oh, meu! Ouve, não sei se estou pronto para ficar sozinho.
Eu fiz a geneira da grossa com o helicóptero hoje. Mas depois foste incrível. Salvaste-me a vida, Miles. Eu tive sorte. Olha, eu passei 8 anos a fazer isto sozinho e garanto-te que fiz a geneira muitas vezes. Mas é assim que se aprende. O que é isto? Uma prenda de Natal. Mas primeiro, tens de fazer o juramento. Ok. Prometo fazer tudo ao meu alcance para proteger esta cidade. Eu prometo. Está feito. Este juramento é a sério? Claro! Não o acabei de inventar nem nada. Até daqui umas semanas, Spider-Man. O único Spider-Man de Nova York. Sou o único Spider-Man de Nova York. Sou o único Spider-Man de Nova York. Por favor, não estragues tudo. The city late at night hit a pinnacle. Shining on my brother alone, put those on me. Didn't know the true form of pure evil's invisible, so I keep a lot of vision. Every night I try to reach you, when I see you, see your eyes. Don't let me catch you, I will waste in time to solve. Olá, Genki. Meu! O Rhino? Que cena! Yeah. Onde é que estás? Chegaste bem a casa? Sim, a tua mãe abriu uma porta. Tirei barra, atirei as suas coisas todas para o chão. Agora vim ao parque apanhar ar. Oh, fixe! Vai para o anfiteatro. Tenho uma coisa para te mostrar. Tem a ver com o Spider-Man? Por favor, diz-me que tens um pedaço do corno do Rhino ou assim. Vi imagens da luta completamente inacreditáveis. Ha! Tem realmente a ver com o Spider-Man. E é muito melhor do que um corno. Ah, estou a adorar o suspense. Vou já para lá. Genki deve estar à minha espera no anfiteatro. Disco ball, flown somewhere in the stars. Heard different galaxy on my. Tryna copy my walk. Handcuff wrist walk. I don't listen when they talk, cause I heard enough. Eu nunca me vou habituar a isso. Oh, olha, vê só. Uma prenda de Natal do Spider-Man. Abre! Meu! Veste isso! Eu fico de vigia! O que foi? Nunca viram ninguém mudar de roupa em Central Park? Ok. Que tal estou?
Uau! Miles Morales, parabéns e bem-vindo ao teu primeiro super fato! A segunda parte desta prenda fantástica está na alta da cidade. Isto é só metade da prenda. O que é a outra metade? Eu digo-te quando a encontrar. Bem-vindos ao Só Facto. Comigo, o vosso leal defensor da verdade, J. Jonah Jameson. O quê? Os fatos do Pete transmitem automaticamente o podcast do Jameson? Que masoquista! Notícias tristes, ouvintes. A minha espetacular campanha de caridade de Natal foi cancelada devido a um certo justiceiro mascarado! Tem de haver algo melhor para ouvir. Ah, tenho ouvido coisas boas sobre este. Olá, sou a Danica Hart e isto é o DaniCast, um podcast onde eu destaco as pessoas que fazem a diferença na nossa cidade. Hoje falamos de corretores da bolsa, universidades privadas, os responsáveis pela reprodução automática dos vídeos na internet. Não, é claro que vamos falar da incrível vitória do Spider-Man contra o Rhino. Subscrever DaniCast, o meu novo podcast favorito. Certo. Parece que o Pete preparou muito material. Miles, prepara-te para o teu primeiro desafio de treino holográfico. Há desafios destes espalhados pela cidade. Cada um tem como foco um novo movimento ou técnica. Este desafio foca-se no improviso acrobático. Vai para a posição para começar. Holotreino? Ok, vamos a isso. Primeiro, combate aéreo. Lutar contra o inimigo à tua maneira é uma boa forma de ter vantagem. Agora faz logo um ataque no ar. Tens de treinar o movimento certo. Isto é teu? Nada mal, mas treina o movimento de jogar primeiro. Ataque bem sucedido. Adoro o entusiasmo, mas tens de treinar o movimento de jogar. Agora um dos meus favoritos, o pontapé suspenso. Isto é tecnologia holográfica de ponta. Com os componentes certos, tornava-a portátil. Ativar o ataque. Põe esses pilões no ar, vai. Alvo danificado. Mais um spider saliente crucial. Sai. Os inimigos desarmados são muito menos perigosos e é muito gratificante dar cabo deles usando as suas próprias armas. É um 2-1. Ok, sim. Isto é demais. Grande Peter Parker. Agora vamos combinar estes dois movimentos. Usar a teia para puxar inimigos no ar é um bom método para controlar grupos. O som que faz é hilariante. Socorro!
Roda surpresa! Desça depressa! Muito bem, estou a gostar! Vem aí mais inimigos, atenção! Chegou a hora do treino livre! Vamos ocupar e utilizar para eliminar estes inimigos! A fimosa do combate está a ver! Da morte. Montes de equipamento topo para vender. Oh, porra! É o Spider-Man! Acabem com ele! Levem o equipamento! Querem ver se apanham porrada? Sim? Ok. Bora lá. Livramos da aranha e levamos o equipamento. Vamos fazer guita a sério com isto. Só para que saibam, isto é tecnologia oficial do Spider-Man. Não estão autorizados a revendê-la. São transparentes! Como é que eles são transparentes? Agora é arranjar o simulador de treino. Falha crítica no circuito AF-15. Pânico do Kernel. Tal reiniciar a BIOS. Boa! Funcionou! Parece que o Pete criou desafios de furtividade, travessia e combate. Tenho de os experimentar quando puder. Olá. Olha, acho que devias passar pela Roxanne Plaza antes de ir para casa. Passei por lá e tenho quase a certeza de que alguém está a entrar à força. Ok. Eu vou lá ver. Olha, eu quero ouvir mais sobre os teus novos Spider-Poderes. Acho que é uma descarga bioelétrica. Ou talvez eletricidade estática sobrecarregada. Temos de lhe dar um nome. Que tal poder venenoso? Tipo, és uma aranha venenosa? Ok, não é mau. Vou-me despachar. Primeiro para a plaza, depois para casa. Lembra-te, poder venenoso. Confia em mim, é perfeito. Olá, Miles. Este desafio testa a tua projeção pontual. Passa pelos pontos de controlo antes que o tempo acabe. Vai para a marca para começar. De vocês. Estou pronto para isto. Bora dançar.
Queres treinar a projeção pontual? Mãe, está a correr bem. Particularmente velozes. Claro que eu não sei nada sobre isso. Oh, aquilo foi uma referência ao Howard? Já ouvi falar dos pombos dele. Continua o excelente trabalho e vemo-nos no próximo desafio. Transmissão rápida antes de ir à baixa para fazer o teste de cidadania e estou a responder a fãs. Primeira pergunta, de onde vens, Danica? Bem, eu nasci em Fuzhou, na China, mas vim viver para Nova York aos 6 anos. Próxima pergunta, que tipo de microfone utilizas? Roxo? Estou a brincar, o link está no meu blog. Terceira pergunta, qual é o objetivo do teu podcast? Ok, então, uma vez por semana eu vou beber um café com um amigo, um jornalista, que se tornou lobista. Falamos sobre as notícias e apesar de discordarmos em várias coisas, ter de defender aquilo em que acredito ajuda-me a preparar-me. Mantém-me informada e dá-me uma oportunidade de repensar nas minhas reações instintivas, por isso pensei para mim, e se toda a gente tivesse um amigo assim? Olá, chamo-me Simon Krieger. E isso que está aí ao pé de si é um reator de neoforma. Quando o ativarmos, fornecerá energia suficiente para todo o bairro de Harlem. Aposto que está a pensar, Simon, como é que isso é possível? E a resposta é neoforma. Basta um contentor deste combustível revolucionário para Harlem ter energia segura e limpa durante os próximos 500 anos. Em breve, vamos ter reatores em Manhattan e depois, em todo o mundo. Prepare-se para um planeta movido a neoforma. Roxanne, estamos aqui para si. O que foi isto? Não há sinais de ninguém. Partiram um monte de cenas. Talvez estivessem à procura de alguma coisa. Fizeram uma busca por Neo. Para que é que eles querem? Não!
noite está muito agitada. A tecnologia deles é incrível, mas o veneno dá cabo dela. Sim, alguém aqui tem razão. Veneno é um bom nome. Nós não deixamos sair daqui, o resto vai tudo lá para cima. Precisamos de volta. Não nos podes vencer sem um verdadeiro Spider-Man. Ainda não vos conhecia. Ah, isso é foda. Yeah!
Tinkerer? Quem será? Estavam a falar sobre carregamento de neoforma. Preciso de saber o que descobriram para prever onde vão atacar a seguir. Estavam a seguir carregamentos de neoforma. Mas porquê? Segurança da Roxxon. Eles tratam disto. Depois volto a investigar isto. Um jantar de Natal ia saber mesmo bem agora. Amanhã investigo aquele grupo e os carregamentos de neoforma.